Maju Perfumaria, promoções exclusivas nessa semana. Cabelo, corpo, maquiagem, higiene, presentes. E eu começo arrebentando aqui, ó, falando de creme hidratante para o cabelo Scala. Era R$7,50, agora só R$6,50. Tem também Bruma, Ruby Rose, baixou o preço. Era R$19,75, agora R$16,99. Tem produto Eco aqui também. Olha só, a selagem gradativa de 1 quilo, você compra e ganha o shampoo anti-resíduo, é presente. Aqui tem tinta, dá uma olhadinha, ó. Tinta Phelps. Custando R$ 18,75, você compra e ganha o oxidante, é presente. Do lado, tem luvas tamanho P, de vinil, a caixa com 100 unidades, custa R$ 34,50 cada. Comprando duas, a terceira tem 10% de desconto. Você está aqui na Zona Norte? Compras pelo WhatsApp, acima de R$ 50,00, eles entregam gratuitamente para você. Agora venha conferir toda a variedade aqui na Avenida Parada Pinto, 1164, e breve também mais uma loja no Jaraguá. WhatsApp 934-281662, Maju Perfumaria.